Olá, meus amigos, por aqui Guto Maranhão, né? Hoje eu vou estar passando aqui esse dedilhado que toca uma música muito bonita, né? Malena, do Bartô Galeno, né? Então esse dedilhado eu fiz ele aqui em cima do acorde de Dó, Fá e Sol maior, tá bom? Esse vai ser a base que eu vou te passar esse dedilhado. Lembrando que não isso esse dedilhado não se resume só a essa música, tá? É muito importante você saber disso, que você pode estar usando esse dedilhado para estar tocando outras músicas também, né? Que se encaixe nesse mesmo perfil, né? Bom, se você gosta aqui do conteúdo do canal, se inscreve aí, ativa aí o sininho, né? Para estar recebendo todos os nossos conteúdos, né? Todos os nossos vídeos, né? Acabou de fazer a inscrição, ativa o sininho, deixa um comentário. E o like, né? O like seria a porta de entrada aí, né? O cachê que você paga para assistir nosso vídeo, que é de graça, né? É só apertar aí o like. Você tá falando pro YouTube que esse vídeo é bom e o YouTube vai mostrar mais esse vídeo para as pessoas, tá? Então, e você que já é inscrito aqui do nosso canal e gosta do conteúdo, continue aí a nos prestigiar, tá? Conte aí a sua cidade, o seu estado, fale aí o seu nome, né? Que tipo de instrumento você toca, né? Legal? Vamos ter essa interação aí. Deixa aí o seu comentário. Não custa nada, é de graça, gente. Vamos dar uma força aí pro nosso canal, tá? Para que a gente possa estar trazendo mais conteúdo aí para você. O resultado de você se inscrever é mais conteúdo, tá? Então, para fazer esse dedilhado, a gente vai começar aqui pelo acorde de Dó. A gente vai trabalhar com polegar, né? Vai trabalhar com indicador e médio para fazer esse dedilhado, tá? Polegar, indicador e médio. Então, no acorde de Dó, a gente vai sair aqui, ó. Vai tocar com o polegar, Lá casa 3, que é o baixo do Dó, tá vendo? Lá casa 3. O indicador toca Sol solto. Com o médio, Si casa 1, que está embaixo do acorde, né? Depois você vai tocar com o polegar Ré casa 2. Depois com indicador Sol solto. E com médio Si 1. E depois com o polegar Sol solto. E com o médio Mi solto. Isso no acorde de Dó, ficando assim, ó. Ficando da seguinte forma. Só o acorde de Dó, tá? O dedilhar só o acorde de Dó uma vez, ó. Vai ficar assim, ó. Ó. Só o acorde de Dó, ó. Uma vez só. Se eu continuar aqui no acorde de Dó, eu só vou repetir novamente o baixo, que é o Lá casa 3, e faço a mesma coisa, ficando assim, ó, mais de uma vez, ó. Legal, né? Aqui o dedo vai ficar assim, ó. Só puxar aqui para você ver, ó. Mão direita, né, ó. No acorde de Dó, tá? E aí a gente vai pro acorde de Fá. Saindo daqui, a gente vai entrar lá, ó. Aí o Fá, ó. Bom, então a gente vai aqui o acorde de Fá, né? Como é que vai ficar o acorde de Fá? Você vai montar aqui o Fá, ó. Montou aqui o Fá. Com o polegar, você vai tocar Mi, aqui ó, que é o baixo do Fá. Mi casa 1, é o baixo do Fá, tá?
Com o indicador, toca Ré casa 3, ó. Com o médio, você vai tocar Sol casa 2, que já está embaixo do acorde ali, tá? Depois, com o polegar, você toca Lá casa 3, né? Com o indicador, Sol casa 2. E com o médio, Si casa 1. Que está tudo embaixo do acorde aí, tá? Aí depois, com o polegar, Ré 3. E com o médio, Mi 1. Tá? Se você for fazer, agora eu vou te mostrar como vai ficar, né? Uma vez e trabalhando em cima dele mais de uma vez o dedilhado, tá? Só em cima do acorde de Fá. Ó. Uma vez vai ficar só isso, ó. Novamente, ó. Acorde de Fá. Se eu for continuar, eu só repito o baixo e faço ele emendado, ficando aqui, ó. Entendeu, né? Depois vai ter a tablatura aí para cada parte, indicando aí qual é a corda, qual é o dedo, se é polegar, se é, tá bom? E depois, saindo do acorde de Fá, a gente vai entrar no acorde de Sol, que é esse Sol desse modelo aqui, ó, tá? Ficando aqui, ó. Feito isso aqui, ó. Você vai fazer o acorde aqui de Sol, né? Vai tocar o Mi casa 3, que é o baixo do Sol. Com o indicador você toca Ré solto. Com o médio, Sol solto. Com o polegar você vai tocar Lá casa 2, que já tá embaixo aqui do acorde, né, ó. Que é o Lá casa 2 aqui, na verdade é um Si, né? Mas a gente vai falar assim, Lá casa 2, tá? Então, primeiramente, vamos lá. Você vai botar o acorde, vai tocar Mi casa 3 com o polegar, com o indicador Ré solto, com o médio Sol solto, com o polegar Lá casa 2, tá aqui, ó, né? Com o indicador Sol solto, né? E com o médio Si solto. Depois com o polegar Ré solto e com o médio Si solto, tá? Se for emendar, é só você voltar e tocar novamente o baixo, tá? Do Sol. Então no acorde de Sol ficou assim, né? Você vai tocar o Mi casa 3, que é o baixo do Sol, com o polegar. Com o indicador se toca Ré solto, com o médio Sol solto, com o polegar você vai tocar Lá casa 2, ó, né, que tá aqui, ó, e depois você vai tocar com o indicador Sol solto e com o médio Si solto, depois com o polegar Ré solto e com o médio Si solto. São essas as notas que você vai dedilhar dentro do acorde de Sol, ficando aqui, ó. Do acorde de Sol vai ser isso. Mi casa 3 é o baixo do acorde de Sol. Indicador toca Ré solto. Sol solto com o médio. Aí Lá casa 2, polegar. Com o polegar aqui você toca o Lá casa 2, ó.
Aí, indicador, sol solto, médio, si solto, depois ré com o polegar, ré solto, e sol solto com médio, que vai dar esse formato aqui, né, que a gente acabou de tocar, ó. Aqui ficou bom. Aí a gente vai o acorde de sol, né? Como é que é feito o acorde de sol aqui, né? Você vai pegar o sol desse modelo aqui, ó. Aí vai, sempre vai ser polegar, médio, polegar, indicador e médio, tá? Você vai pegar o acorde de sol aqui dessa forma. Você vai dedilhar aqui, ó, Mi casa 3, que é o baixo do sol. Com o indicador toca ré solto, com o médio sol solto, depois com o polegar você vai tocar aqui, ó, lá solto, né, ó. Com o indicador sol solto, com o médio si solto, depois ré solto com o polegar, né, ré solto com o polegar e si solto com o médio. Então vai ser, ó, começando novamente, polegar toca Mi, casa 3, que é o baixo do sol. Com o indicador toca Ré solto. Com o médio, sol solto. Depois você vai tocar Lá, casa 2, com o polegar. Com o indicador, sol solto. E Si solto com o médio. Depois você vai com o polegar, vai tocar Ré solto. E com o médio, si solto. Essas são as notas para o acorde de sol que você vai dedilhar, tá? Então vai ficando aqui, ó, né? Na verdade vai ficar assim, ó. Tranquilo, né? Então tá aí, essa é o dedilhado para tocar aí a música Malena, né, de Bartô Galeno, né? É, passei aí em cima desses três acordes aí, tá? Que foi Dó, acorde de Fá maior e acorde de Sol maior, tá bom? Você aprendendo isso aí, é, você pode estar transportando isso para outros acordes, tá? Também usando aí a sua criatividade. Lembrando que eu vou estar deixando a tablatura aqui para cada acorde desse aí, tá? Para cada acorde, quantas vezes vai ser dedilhado, né? E aí você vai conseguir sim fazer, ok? Então eu espero ter te ajudado com mais esse vídeo aqui. Um grande abraço e até o próximo, se Deus quiser.